Olá, boa noite. Esses são os destaques do Redação TV desta sexta-feira, 23 de agosto. Com o Centro de Oncologia ampliado, o Grupo Hospitalar Conceição comemora a realização do 50º transplante de medula óssea. Estado inaugura novo centro de armazenamento e distribuição de imunobiológicos, que vai dobrar a capacidade de conservação de vacinas. Com o impacto das enchentes, número de pedidos de recuperação judicial de empresas gaúchas cresce quase 200% no primeiro semestre. Editoras realizam campanha para auxiliar bibliotecas escolares que tiveram acervo atingido pelas cheias. Os preparativos para participação na Expo Inter do animal mais pesado da última edição. E tem também as atrações da agenda cultural para este fim de semana. O novo Centro de Oncologia e Hematologia do Grupo Hospitalar Conceição, inaugurado na semana passada, vai permitir a realização de aproximadamente 70 transplantes de medula óssea por ano, o que significa atender cerca de 6 pacientes por mês. Hoje, o GHC comemorou a marca de 50 procedimentos já realizados. Há um ano e meio, Marcelos foi diagnosticado com mieloma. Para ele, o acesso rápido ao tratamento foi essencial para manter o otimismo. Na época eu tinha 36 anos e fazer esse transplante o quanto antes era fundamental para a minha longevidade. É uma incógnita, mas quanto antes eu fizesse, mais são as possibilidades boas daqui para frente. Eu brinco que, apesar de Deus ter me dado um susto com a doença, né, ter mudado meus planos de vida, tudo que a gente podia que ocorresse de uma forma boa, né, parece que ele desenhou certinho como um roteiro de filme perfeito. No período de 2 anos, no Centro de Oncologia do Hospital Conceição, Marcelos e outras 49 pessoas fizeram o chamado transplante autólogo, em que o doador é o próprio paciente. A estimativa é de que mais de 25 mil pessoas sejam diagnosticadas com câncer hematológico ou de sangue por ano no país. São classificados em leucemias, linfomas e mieloma. E o tratamento é via transplante, que substitui a medula óssea doente por células-tronco saudáveis. Se coleta sangue, como se fosse um sangue, mas são as células-tronco. E elas são, então, guardadas e pode-se usar na mesma pessoa que retirou, que é o transplante autólogo, ou num outro doador da família, que é o transplante alogênico, ou num doador que a gente chama de não aparentado, que é um doador voluntário. E esse é o efeito do transplante, é uma quimioterapia de altas doses que destrói a medula por consequência, mas destrói o tumor, obviamente, que é o que nos interessa. Mas eu tenho essa segurança de ter uma medula nova ou saudável guardada para depois pôr de volta. No GHC, o atendimento é 100% SUS, mas havia somente um leito para o transplante de medula óssea. No novo Centro de Oncologia e Hematologia, a projeção é de que seja possível realizar 70 transplantes de medula por ano. Hoje o nosso principal problema realmente é a fila dos transplantes. E essa estrutura aqui no Grupo Hospitalar Conceição, que foi recentemente inaugurada, tem uma capacidade de oferecer até 15 leitos para o transplante. E isso é uma notícia muito bem-vinda, uma vez que nós temos baixa capacidade de realizar transplantes ainda no Rio Grande do Sul. Então, a intenção justamente era isso, era oferecer à população um serviço de qualidade pelo SUS, né, para agilizar essa fila que tem hoje para o transplante de medula óssea. Antônio fez o tratamento para mieloma múltiplo há 10 anos e segue fazendo acompanhamento no hospital. Além disso, há 2 anos, se tornou voluntário. Poxa vida, eu fui tão ajudado, né? Então eu vou ajudar pessoas, eu vou trazer meu testemunho, eu vou abraçar pessoas, que às vezes uma palavra tua, aquela pessoa toma um ar, né? E muitas vezes tu vem ali para dar, tu recebe muito mais, porque as pessoas estão fragilizadas, né? Os parentes fragilizados, então a gente conversa, fala, é isso que a gente busca aí. E não tem assim, ó, é coisa mais gratificante que a gente vê as pessoas, 50 transplantados, que estão bem de saúde
com a medicação que está sendo ministrada sobre eles. E a gente fica feliz com isso, né? Fica feliz porque é vida, né? E foi inaugurado hoje em Porto Alegre o novo Centro Estadual de Armazenamento e Distribuição de Imunobiológicos. O espaço vai dobrar a capacidade de conservação de vacinas pelo governo gaúcho. Localizada no complexo do Centro Estadual de Vigilância em Saúde, a nova estrutura possui 133 metros quadrados e quase o dobro da área refrigerada que estava em operação. Ao todo, são 3 câmaras frias com capacidade para conservação de 26 milhões de doses de vacinas. Conforme o governador Eduardo Leite, o centro de armazenamento vai garantir mais segurança na distribuição de imunizantes para os municípios gaúchos. Há uma estrutura que é 3 vezes, pelo menos, maior do que o que se tinha antes para fazer o armazenamento e é importante no processo dessa jornada da vacina chegar até o braço das pessoas. As pessoas vêm e reconhecem o valor das vacinas chegando no seu braço, mas até que chegue lá tem todo um processo para recebermos, acondicionar, organizar a distribuição e ele vai passar agora para uma estrutura muito mais robusta com esse investimento que foi feito pelo governo do estado, com equipamentos que vão garantir segurança, né, e agilidade para que as vacinas possam chegar ao braço de cada um dos gaúchos. Em relação às doenças imunopreveníveis, o Centro Estadual de Vigilância em Saúde informou que vem monitorando o vírus monkeypox no Rio Grande do Sul desde 2022, quando foi declarada a primeira emergência internacional. Esta semana, o governo gaúcho declarou alerta epidemiológico em função do avanço dos casos no país. Mas, conforme o SEVES, o estado está preparado para enfrentar uma possível entrada da nova variante do MP. E agora com a entrada desse novo clado, que é o clado 1, é uma variante mais patogênica, é uma variante que tem mostrado uma maior letalidade, principalmente na África do Sul. O estado do Rio Grande do Sul está preparado, tem uma vigilância ativa, tem diagnóstico laboratorial para processamento dessas amostras, identificação dos casos e sequenciamento, inclusive genômico, para identificarmos a entrada, então, se ocorrer, do novo tipo, do novo subtipo aí que é o clado 1. O assunto agora são os impactos das enchentes sobre a economia e as empresas gaúchas. Segundo o levantamento do Serasa Experian, no primeiro semestre desse ano, o Rio Grande do Sul registrou o maior número de pedidos de recuperação judicial desde 2019. Foram 78 no total, um aumento de 188% na comparação com o mesmo período do ano passado. Para entender melhor o que isso significa, vamos conversar com o CEO de Inteligência Comercial do Serasa, Luciano Bravo. Seja muito bem-vindo ao que é o Redação TVE. Obrigada por nos atender. Os pedidos de recuperação judicial, então, desse primeiro semestre superaram até os pedidos registrados lá durante a pandemia no ano de 2020, por exemplo. O que que o levantamento revela, Luciano, sobre o impacto das enchentes, o tamanho do impacto sobre a saúde financeira das empresas gaúchas? Boa noite. Luciano, não estamos conseguindo te ouvir. O microfone está aberto? Ah, desculpa. Agora sim. Desculpa, tinha deixado fechado. Boa noite, Dalva. Boa noite a todos. O que já estava ruim acabou, infelizmente, ficando pior, né? Os dados econômicos do Estado nesse semestre de 2024 já não eram uns dados bons se não tivesse ocorrido o próprio impacto ambiental das enchentes. As enchentes agravaram isso, obviamente, paralisando dezenas de empresas e agravando ainda mais uma situação que já vinha, né, desde 2019 ali, com uma situação delicada, né, de recuperação de judicial, de inadimplência das empresas, e aí, obviamente, com esse problema adicional, se agravou, como mostra aí, né, o número de pedidos subiu, apesar do Estado, na média nacional de empresas inadimplentes, está no quinto lugar. Então, ele não está em primeiro lugar, está em quinto. Mas o número de pedidos de recuperação ele aumentou muito além da média nacional, principalmente por causa agora das enchentes, né? Isso agravou também a situação das empresas no estado do Rio Grande do Sul. Só reforçando, então, aumentou em 188% e a média nacional estava em 71%, né, o aumento dos pedidos de recuperação judicial. Mas é importante a gente explicar também o que é o processo de recuperação judicial quando as empresas lançam mão desse recurso.
elas lançam mão desse recurso quando ela começa a não cumprir os vencimentos dentro de 30 dias, ou seja, os pagamentos que ela precisa executar, periodicamente, 30, 60 dias, ela não consegue cumprir. Isso, obviamente, pressiona o caixa da empresa e faz com que a empresa procure primeiro uma recuperação extrajudicial, que é aquela que a empresa negocia direto com os fornecedores e com os credores, sem ação da justiça. Mas, na maioria das vezes, isso não é necessário, ou seja, ela não consegue chegar num acordo e aí ela é obrigada a procurar a lei da recuperação judicial, que já é um processo jurídico e que protege a empresa contra um pedido automático de falência por parte dos credores e do mercado financeiro. Esse sintoma, na verdade, ele já vem crescendo no Brasil no ano de 2023. Só para você ter uma ideia, ele foi tão grave, foram 1.407 empresas no total no país que pediram recuperação judicial, e isso só tinha ocorrido lá em 2008. Então você vê o quanto tempo depois a gente conseguiu passar de 2008 e foi em 2023. E esse ano 2024, pelo que tudo indica, já no primeiro semestre batendo 71, é obviamente que teremos um ano, infelizmente, histórico de novo, né, de pedidos. E principalmente pela falta de crédito, né? A falta de crédito é que faz isso com as empresas. E a gente viu aí algumas imagens, inclusive, né, dos impactos, né, da enchente, né, os estabelecimentos alagados, essas imagens que nos ajudam a ter uma ideia, relembrar, né, o quanto as empresas sofreram com os eventos climáticos recentes. As falências no Rio Grande do Sul também aumentaram. Em junho, por exemplo, 20, apenas num mês, um mês subsequente a maio, também em relação direta com as cheias. Exato, exato. Também assim, as falências também aumentaram, porque a falência ela vem, obviamente, depois que a empresa não conseguiu, nem por um acordo extra, nem por um acordo judicial, se manter operante. Quando ela vê que está num estado de insolvência, vem a falência, né? E isso é um reflexo, obviamente, da fragilidade neste momento que as empresas no estado do Rio Grande do Sul atravessam. Uma parte, obviamente, é um cenário nacional, é um aperto que tem no crédito já de muitos anos para cá, e o outro, obviamente, se soma à condição climática que houve no estado. Então, aí, obviamente, agora, as empresas acabam decretando falência, né? Luciano, para a gente encerrar, qual a recomendação para as empresas que passam por essa situação? Tem algum recurso extra também que a própria Serasa esteja oferecendo? Ninguém quer, claro, que se chegue à falência, a gente tem perda de empregos também com isso, toda a economia gaúcha sofre como um todo. O que se pode dar, então, de orientação para quem está passando por uma situação financeira complicada enquanto empresa? Assim, nós da inteligência comercial, nós temos um conceito já divulgado no país inteiro, que fala sobre o crédito internacional. Tá? Assim, no Brasil, infelizmente, o sistema de crédito nacional ele é muito limitado, até porque você, quando está com alguma inadimplência, você já não tem mais um crédito adequado. E o pouco crédito que tem, muitas vezes, não supre essa necessidade. O que eu recomendo para as empresas médias, né? Aquelas ali com faturamento a partir de 24 milhões de reais por ano, que elas estudem outras formas de se autofinanciar. E uma delas é o crédito internacional baseado na Lei 4.131, que é uma lei que tem 62 anos, né, Dalva? E que grandes empresas e bancos usam no Brasil. Então é importante que o empresário, nesse momento de dificuldade, ele abra a mente dele para estudar o crédito internacional, que é algo que com certeza tem um potencial de recuperar essas empresas ou dar um novo caminho para que elas se capitalizem. Porque aqui no cenário nacional, muito difícil ter alternativa. Infelizmente, nós vivemos mais de desconto de duplicata, venda de recebíveis, que são operações de curto prazo, e mesmo o crédito público, né, ou seja, qualquer incentivo público, ele também tem limitação. Agora, as empresas, diante disso, elas precisam estudar, precisam entender como funciona o crédito internacional e optar por um estudo estratégico nesse sentido. Claro que no Rio Grande do Sul a gente teve muitos aportes públicos, está tendo ainda, né, financiamento para amenizar os impactos das enchentes, mas fica aí mais uma dica, então, né, de estudar as alternativas internacionais de crédito. Muito obrigada, Luciano Bravo, que é CEO de Inteligência Comercial do Serasa. Obrigada e boa noite. Obrigado, Dal.
E agora a gente fala da Expo Inter. O touro mais pesado da última edição está em fase final de preparação e viajou nesta quinta-feira do centro do estado para o Parque de Exposições Assis Brasil em Esteio. A reportagem da TV Cachoeira, nossa parceira na região central, foi conferir de perto como está a expectativa para a participação do animal, que pesa quase 1,5 toneladas. O caminhar lento e ao mesmo tempo imponente é do touro mais pesado da última Expo Inter. O Hudson, da Fazenda Boa Esperança, de Cachoeira do Sul, pesou 1.410 quilos na edição de 2023. Com 5 anos, o touro da raça Limousin deve ser novamente o animal mais pesado da feira. O pecuarista Edgar Lima, o Cacaio, proprietário da Fazenda Boa Esperança, já ganhou 7 vezes esse título de mais pesado. Existe a expectativa de, talvez, alcançar o recorde nacional, que é de um touro que ultrapassou a marca de 1.500 quilos. Em 2017, o touro 3M Batista da Fazenda Boa Esperança chegou nos 1.450 quilos. Segundo Lima, os bovinos vivem soltos no campo o tempo todo. A alimentação é feita com ração especial, casca de soja e silagem de milho, além de vitaminas e homeopatia para combater o carrapato. Eu espero, não gosto de ser muito otimista, que ele vai pesar os 1.450, o Hudson. Mas não sei se ele, o jurado, vai optar para ele ser o grande campeão da raça. Cerca de 30 ou 40 dias antes da Expo Inter, os animais são casqueados. Os cascos têm a finalidade de sustentação e locomoção dos bovinos. Para a Expo Inter de 2024, a expectativa é que o touro Hudson alcance os 1.450 quilos, trazendo para a Cachoeira do Sul, mais uma vez, o título de touro mais pesado. Esse título que ele já conquistou no ano de 2024, na Expo Londrina, que aconteceu no mês de abril. Essa laurel do touro mais pesado, isso dá muita mídia, dá um retorno muito interessante para a propriedade. E eu gosto de me dedicar a isso, bater os meus próprios recordes, né? Não com o intuito de aparecer, nada. É uma questão de dedicação. No ano passado, quem recebeu a roseta de melhor genética da raça Limousin foi o touro Calunga, de 4 anos. Essa conquista deve ficar também para a Cachoeira do Sul. Ambos os touros da Fazenda Boa Esperança são os favoritos na categoria e devem fechar um ciclo com chave de ouro. Cacaio revelou que será a última vez a fazenda na Expo Inter e que aos poucos deve diminuir a criação e o envolvimento com feiras. Eu cansei e quero parar num nível bom, deixar uma imagem boa. Não há imagem de decadência. Vou continuar com o Limousin, faço parte da diretoria. Hoje não sou mais presidente, fui presidente por 8 anos. Quero descansar um pouco, porque fim de semana eu fico sem funcionários. Eles têm família, eles vão embora. E eu não consigo um diarista para assumir lá. Então todos esses animais, principalmente agora quando estão estabulados, quem cuida é o Cacaio. Eu que ponho ração de manhã, a partir das 6 horas, 6h30, de meio-dia, de tardezinha. Eu que limpo a cocheira e cansa, chega de noite, eu estou doído, né? Mas estou firme ainda, com vontade de me sair muito bem nessa Expo Inter. Muita dedicação aí nos bastidores. Os touros que nós vimos na reportagem já estão lá no Parque de Exposições Assis Brasil em Esteio para participar da Expo Inter. Considerada uma das maiores feiras agropecuárias da América Latina, ela começa amanhã e vai até o dia 1º de setembro. E como será que vai ficar o tempo nesse início de Expo Inter? A previsão indica dias gelados com mínimas negativas. E uma curiosidade, você sabia que amanhã faz 40 anos que nevou em Porto Alegre? Pois é, nesse fim de semana também tem previsão de neve, mas apenas para os pontos mais altos do estado. A Metsul Meteorologia diz que é grande a probabilidade de nevar tanto no sábado quanto no domingo e até na segunda-feira. Veja no mapa a previsão para amanhã. Neste sábado, uma massa de ar polar faz as temperaturas caírem ainda mais no Rio Grande do Sul.
E por causa da frente fria que persiste sobre o estado, o tempo fica bastante nublado. A possibilidade de chuva passageira nas Missões, no norte e na região central. Essa combinação de instabilidade e frio intenso pode resultar em neve ou chuva congelada nas regiões de maior altitude. Já na fronteira com a Argentina, céu aberto. E o fim de semana pode começar com geada em algumas cidades. Em Porto Alegre, mínima de 7 e máxima de apenas 14 graus. Oscilação de 6 a 13 em Santa Maria. E frio de 3 a 12 graus em Erechim. Depois do tempo, as notícias da cultura. Durante as enchentes, muitas bibliotecas escolares e comunitárias tiveram o seu acervo atingido pelas águas. Para ajudar essas instituições a darem a volta por cima, se recuperarem, editoras gaúchas estão realizando a campanha Final Feliz. E quem traz mais informações é o presidente do Clube dos Editores do Rio Grande do Sul, João Zucchi. Muito bem-vindo aqui aos estúdios da TVE. Muito obrigado, boa noite. Boa noite. Como é que funciona essa campanha? A gente pode dizer que é um ganha-ganha tanto para as bibliotecas quanto para as editoras? Isso, é. A gente resolveu esperar passar, né, um tempo do acontecido, nos organizamos, revemos o que aconteceu com cada uma das editoras e daí a gente fez essa campanha porque a gente viu também que as bibliotecas tinham sido afetadas, né, e muitas pessoas nos procurar para dizer, olha, o que a gente faz para ajudar a tua biblioteca, a nossa biblioteca foi muito afetada, como que o clube pode se organizar para nos ajudar? E aí a gente elaborou essa campanha, né, fez uma seleção dos livros das editoras do clube e elaborou essa campanha com essa seleção de livros para ajudar as bibliotecas que foram afetadas. Porque 40%, mais ou menos 40% das escolas da rede estadual foram afetadas. Então, a gente tem aí muita biblioteca, certamente, com prejuízos, mas na outra ponta, as editoras também tiveram o acervo alagado, né? Como é que foi, como a enchente prejudicou o setor? Quais são os números? A gente fez o nosso levantamento final e indica que dos 22 participantes do Clube dos Editores, a perda de estoque foi de 6 milhões. Material de escritório, informática e tal, 550 mil. E de faturamento do mês de maio e junho foram 2 milhões. Isso valores que fazem muita diferença, porque as editoras do Rio Grande do Sul são editoras pequenas, são editoras independentes. E um setor que já vinha se recuperando da pandemia também. É isso. Além de tudo, a gente tinha sofrido com a pandemia e aí agora com as enchentes. Tem uma perda também que é a perda da história, né? Porque muitas primeiras edições foram molhadas, que a gente guardava, né? Então, muita história das editoras também ficou perdida durante as enchentes. E aí foi lançada essa campanha, uma vaquinha online, que tem como meta arrecadar R$500 mil para comprar livros de 22 editoras. Como é que foi essa seleção e também qual critério vocês utilizaram para definir os livros que entrariam nesse kit que vai ser entregue às bibliotecas? A gente estipulou a meta de R$500 mil, mas é uma campanha flex. Então, o valor que for arrecadado, a gente vai conseguir, a partir desses kits, ajudar as bibliotecas que se cadastrarem no link que tem lá na campanha. Tem um link para as bibliotecas também se cadastrarem. Essas 22 editoras pensaram os kits a partir do seu catálogo e esses livros precisariam atender a demanda das escolas. Então, tem livro de ensino fundamental 2 e ensino médio. E aí a biblioteca, o nosso pensamento é que a biblioteca venha até o clube e fale, olha, eu atendo mais até 7 anos, atendo ensino fundamental ou só ensino médio. E aí a gente vai, a partir do que a gente conseguiu de dinheiro, fazer esses kits e entregar para as bibliotecas. E o todo são 250 livros, obras diferentes. Isso, foram 250, e de autores muito importantes da literatura, não só gaúcha, mas da literatura nacional. Como é que está a arrecadação até agora? A gente está com 10 dias de campanha e aí a gente conseguiu arrecadar 10% da meta. Então, a meta é 500 mil, a gente conseguiu arrecadar perto de 50 mil. E aí a gente vem, né, porque essas campanhas elas precisam ser divulgadas toda hora e precisa da ajuda da população, da ajuda das pessoas que estão interessadas em divulgar também para que cheguem mais pessoas. Por que é importante, né, a gente dar fôlego para o setor
para as editoras dos livros, por exemplo, o Rio Grande do Sul, o que, que perde, né, se a gente não tiver essa valorização de quem movimenta o mercado editorial e contribui tanto para a nossa cultura? Assim, não é só as editoras que foram afetadas, né? Por exemplo, as gráficas também foram afetadas. A editora que é afetada não consegue publicar, não consegue contratar um revisor, não consegue contratar um diagramador. Então, a cadeia do livro que movimenta são muitos empregos que tiveram que ficar, né, parados por conta desse recálculo que a gente teve que fazer a partir do que aconteceu. Bom, então se você quiser ajudar tanto as editoras quanto as bibliotecas, que, claro, estão precisando melhorar o seu acervo depois das perdas da enchente, como é que faz mesmo? É catarse.me/finalfeliz. Daí, então, a gente vai colocar na tela o link para que vocês possam ajudar. E tem prazo, a princípio, até dia 11 de setembro que fica aberta essa vaquinha. Isso, até 11 de setembro vai as arrecadações. Pode doar qualquer valor. A gente, lá no... quando acessar o link, tu vai ver... um livro, os valores médios, né, de um livro, de quatro livros, quero doar quatro livros, mas também pode doar, entrar num link separado ali e doar qualquer valor que já vai ajudar. Lembrando que as bibliotecas também podem entrar lá para se cadastrar, fazer esse pedido de ajuda, né? E conforme a arrecadação for aumentando, a ajuda também vai ser ampliada na medida do possível. Muito obrigada, então, pela entrevista, João Zuck, que é presidente do Clube dos Editores do Rio Grande do Sul, e parabéns por essa iniciativa. Muito obrigado, eu fico muito feliz. Muito obrigado pelo espaço. Desejamos sucesso aí para a campanha. Obrigado. E seguimos falando de cultura, mas agora com dicas de programação musical para este fim de semana, que tem shows para todos os gostos. Veja na nossa agenda. Multi-instrumentista e cantor Christian Bühler é a atração no Bárbaros Cervejas Especiais hoje às 9 da noite. O artista, que começou a carreira na década de 90, prepara um repertório com clássicos nacionais e internacionais do rock, do blues e do folk. A entrada é gratuita. Já no sábado, às 9 da noite, Júlia Pezzi se apresenta no Odeon Snack Bar, acompanhada por Matheus Vendit e Luke Faro. O grupo vai tocar jazz e música brasileira, numa apresentação instrumental na casa que fica no Centro Histórico de Porto Alegre. Os Paralamas do Sucesso sobem ao palco no Auditório Araújo Viana, também no sábado às 9 da noite. A banda se consagrou como uma das melhores da história do rock nacional e recentemente festejou 40 anos de estrada. No setlist, os grandes sucessos da carreira. Ainda no sábado, às 9 da noite, o grupo Tocaia se apresenta no Espaço 373. Ele é formado por 4 musicistas cariocas que vão tocar composições próprias e muito forró, adaptando inclusive canções de outros estilos. Igualmente amanhã, mas às 11 da noite, também tem Tonho Croco Trio no Espaço Cultural 512. Ele prepara um repertório diversificado, com canções autorais e versões de grandes sucessos de outros artistas. E a próxima edição dos Concertos Comunitários acontece domingo às 6 da tarde no Colégio Pão dos Pobres. A Orquestra do Teatro São Pedro vai tocar música erudita e popular com participação de solistas. O espetáculo acontece há mais de 3 décadas e meia. A entrada é gratuita. E logo mais, a partir das 8 da noite, a Orquestra Sinfônica de Porto Alegre realiza o concerto Brahms e Dvorak. A apresentação acontece na Casa da Ospa e os ingressos estão à venda pelo Simpla. A gente encerra então com um trecho da Ospa interpretando Brahms durante o programa Obra Prima aqui da TVE em 2021. E na sequência tem as notícias nacionais do Repórter Brasil. Obrigada pela companhia, um ótimo final de semana e até segunda. Tchau, tchau.